Como você se sentiu com o estudo? Se abalou demais? Se teve ajuda de irmãos? Se foi bom ou não o fato de ter que ser papo? Vamos falar um pouquinho sobre isso. Não estou te escutando muito bem. A pergunta é... Aí, show. Agora deu? Sim, Então, show. como que você passou esse momento ali do que vazou aquilo lá? Como que você, melhor dizendo, conseguiu controlar a situação? Se vê as pessoas para te ajudar, aquele momento assim mais conturbado da tua vida ali, quando vazou os áudios. Como que você vivenciou tudo isso, de ministrar você mesmo, e sabendo que vinha ataques, vinha defesa, aquela polêmica toda, como que. Fala um pouquinho sobre, até você ir para Bahia, no caso, né? Até. Pois é, então, é como eu já falei em algumas entrevistas que eu dei a alguns canais, né? Tantos canais aí, não lembro quem era, né? Mas eu lembro que eu dei algumas entrevistas, acho que foi pro canal Camarada de Fora, de Lisboa, salvo engano, Portugal, não lembro o nome dele, né? Não tô lembrado agora, nome difícil, mas foi um momento difícil, né? Se na verdade você acaba perdendo um pouco do chão, né? Porque até então estava trabalhando de uma forma laboral bem bem avantajada, podemos dizer assim, bem avançado, aliás, porque entregamos a obra no sertão praticamente com quase tudo pronto lá, né? Cerca, limpagem do terreno, o processo de orçamento de poços. Então, assim, eu, graças a Deus, eu e o Ezequiel, que era um companheiro que trabalhava comigo lá, a gente conseguiu entregar aquela obra bacana. Não fugindo da pergunta, né? Mas quando isso tudo aconteceu, é uma forma bem difícil, né? Porque você é acostumado a trabalhar com público, você é acostumado a trabalhar, no caso, com pessoas, você é acostumado a trabalhar evangelizando, fazendo a obra de Deus. E você, né, acaba perdendo essa rédea, né? A gente fica um pouco desgostoso, é claro, mas a gente aprende a superar. Percas na vida, a gente aprende a superar, né? Meu pai dizia uma coisa muito interessante, que é um ditado antigo que muitos sabem: antes vão-se os anéis e fiquem os dedos. Então, Deus deixou a capacidade de trabalhar novamente, laboralmente, quer seja em qualquer outro lugar, ou também fazendo a obra de Deus. E isso tudo, graças a Deus. Eu quero também aqui louvar a Deus e engrandecer ao Senhor pela igreja, né? Pela fundação, pela coordenadora, pela presidente, pela oportunidade que eles me deram, uma oportunidade única, né? Uma oportunidade que todos, eu creio, que estão na igreja hoje queriam ter, porque se a pessoa disser que não, acho que pode ser até uma hipocrisia, senão não estaria lá, né? Não só pelo trabalho, sim, serve a Deus, mas se a oportunidade viesse, com certeza essa pessoa abraçaria. Foi o que aconteceu comigo, né? Foi uma situação difícil, uma situação bem complicada, mas graças a Deus o Senhor deu a oportunidade de centralizar a mente, né? Porque é muito ansioso, difícil mesmo, mas graças a Deus o Senhor me deu a capacidade, né, novamente, de centrar a mente, né? Colocar a mente centrada, é claro, depois de tudo que aconteceu, o Senhor me deu paz, sabe? Eu posso te garantir, o Senhor me trouxe paz. Eu não conseguia dormir, depois de tudo que aconteceu, eu já comecei a voltar a dormir de novo. Era uma tribulação, sabe? Uma tribulação muito grande que eu passei. Graças a Deus, né? O Senhor deu, Deus deu vitória, amém? Vitória, né? E eu fico feliz também que Deus está trabalhando em favor do povo, lá do Nordeste também, novamente, né? O povo tão necessitado que precisa da obra.